E sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Gente, domingo. Eu ia gravar o vlog de ontem e de hoje, né? Mas ontem eu passei o dia todo, tipo, me organizando, sabe? Só fazendo a unha, essas coisas. Hoje é domingo. Hoje a gente vai pra igreja, né? Semana passada vocês viram que a gente não conseguiu ir. A gente vai pra igreja e hoje também tem um piquenique na igreja. Então eu vou levar vocês comigo. Então bora lá. Você vê todo o percurso hoje que a gente faz pra ir pra igreja. E a gente vai, não sei se a gente vai subir de ônibus. Então vamos lá com a gente. Começar assim, ó. Mais um dia, mais um vlog. Bora lá. E eu coloquei aqui na minha bolsa remédio pra Valentina. Remédio pra gente. Alimentação, óculos, isso daqui. Vou colocar nela um... Aí eu coloquei o microfone aqui também. Vou colocar um assim. Renato foi ali, foi colocar passagem, mas a Valentina já passou. Ainda coloca uns 10 mil pra passar a semana. Aí agora já chegou, a gente vai pegar agora outro metrô. É metrô ou trem? É metrô, né, que fala? Metrô. Pra chegar na igreja. Então a gente pega dois, né? Aí faz uma, pega outro lá perto de casa, hospital, e faz uma conexão. Agora a gente já tá na outra estação. Saiu sem tomar café da manhã, que a gente sempre sai sem tomar café da manhã. Aí a gente sempre vem aqui comprar ou empanada ou chepa, que é como se fosse um pãozinho de queijo, pra ir comendo. A gente teve que comprar outro cartãozinho do Subit, porque a gente já tava dando bloqueado. Aí agora o Renato tá carregando. O culto acabou e agora eu vou pegar a Valentina lá em cima pra gente poder ir pro piquenique. Chegaram três ônibus, vai três ônibus da igreja e algumas pessoas vão de carro também, porque, olha, é muita gente, não vai dar tudo no ônibus, não. Três ônibus. Vai lá da, frente. A gente chegamos no local do piquenique e é um parque, mas você paga para entrar nele. Então cada um pagou em torno de 2.850 para poder estar aqui dentro, né? E tem várias churrasqueiras, várias mesas, e cada grupo, né, cada célula pega uma mesa. Foi o que a gente fez aqui. A gente tá como um grupo da gente, a gente pegou três mesas. E tá ali o Renato e as pessoas que sabem fazer o fogo, pra poder fazer o fogo, pra gente fazer choripã. Deixa ela me mirar. Me trouxeram. Muito bom. Um verdadeiro churrasco argentino. Gente, aí eu esqueci o quê? Eu esqueci a sandália. Tá muito quente, então eu tô descalça. Aqui. Aí eu vou mostrar a vocês o cantinho. Tem para as crianças brincar.
vocês já viram, tem churrasqueira, tem quadra pra jogar bola, também tem piscina, tem muita coisa mesmo, assim. Mas assim, ó, um exemplo. Pra entrar aqui nesse campo, né, enorme, aberto, você paga uma taxa. Caso você queira ir pra piscina, você vai pagar outra taxa. Entendeu? Aí você vai falar, né, lá na frente, se você quer vir só ficar por aqui, ou você quer vir e ir pra piscina também. Entendeu? Aí tem esse espacinho aqui pra estar brincando com as crianças. É imenso, gente. Ó, é imenso. Ali tem um campo. Aí ali tem mais espaço pra churrasqueira. Aqui tem outro lugar pra jogar. É muito enorme. Aí eu vim ver a Valentina. Eu tava procurando. Cadê a Valentina? Cadê a Valentina? A Valentina. Brincando no balanço. É que é tão imenso que também eu não sou aquela mãe que deixa a criança, né? A filha, ai, vai se divertir. Não, gente, eu fico olhando porque eu sou nervosa. Então aí eu tava olhando. Cadê a Valentina? Cadê a Valentina? Quando eu vi. Olhei, quando eu vi, ela tava lá embaixo, que a gente tá lá do outro lado, ela tava aqui brincando. Mas vê só como uma criança gosta de ter lugar assim, né? Onde ela já tá. Tá vivendo. Deixa ela viver. Mas aí eu tenho que estar um pouquinho em cima, né? Eu não gosto de deixar ela sozinha, totalmente sozinha. Tô bem longe, mas eu tô de olho. E o churrasco ficou pronto e eu peguei primeiro um choripã. É um choripã. É muito bom. É a linguiça e um vinagrete. Um pouquinho apimentado. Vou provar aqui agora. Não é rico. Como cambia a parrilla, não? Ai, tá. Gosto. Riquíssimo. Não tem nem o caldo. Não sei. Deixa isso pra mim. Pega um prato. Muito bom. Tem alguma coisa dentro, tia? Temperada. Ela é picante na medida certa que eu tô aqui, ó. Muito bom. Meu Deus do céu, muito bom, cara. Tô indo agora no banheiro. Tô vendo aqui, ó, que tem mais coisa. É tudo banheiro. Olha que bonito. Aí aqui é água à vontade, as crianças estão brincando de guerra de água. Mais campo, ali mais campo, um caminho lindo. E o banheiro aqui é o masculino e lá na frente é o feminino. Aí aqui atrás do banheiro tem mais, eu tô falando pra vocês, é gigantesco. Tô até cansada de falar que tanto tem mais. Aí ali a moça tá limpando, então tem que esperar ela terminar de limpar pra poder entrar. Gente, aquele caminhão belíssimo pra tirar algumas fotos. Muito lindo. Claro, quando o sol esfriar, né? Porque vou te contar. Tá um pra cada um. Gente, e o que a gente pagou pra viver essa tarde aqui? Agora, no exato momento, o Renato tá tentando pegar aquelas pinhas pra decorar pra Natal, sabe? Aí tem um monte aqui. Então, vamos lá. A gente só pagou 2.850. Não, 2.850 cada um. Cada um, né? Cada um, eu digo, eu e Renata, a Valentina não paga. E a gente também, né, vai fazer uma colaboração com relação às hamburguesas, o choripã que a gente comeu. Só isso. Uma tarde assim, deliciosa. E a colaboração. Ah, eu nem consigo falar quanto foi ainda de colaboração, porque eu ainda nem vi o valor. Mas assim, como é muita gente, vai ser bem bom. A gente realmente tá caçando pinha. Deixa eu mostrar pra vocês o tamanho das pinhas, como tá linda. Olha, gente, coisa mais linda pra decoração. Decorar. Lá em casa. Pro Natal. E eu amo colocar elas. Olha. E você vai pegar o galho ali, ó. Quer ver? Ó, Olha pra aí. Oi.
Meu Deus. E eu já tô assim, super enfadada. E descobri agora que a gente só vai sair daqui de 6 horas. Tudo bom? Ai, gente, eu tô super cansada já. Por mim, eu tava deitada dormindo. Mas não dá, né? Criança, quando tá assim com a coleguinha, bastante coleguinha, não para. Não para, não para, não para. Aí eu tô ficando pra lá e pra cá por conta da Valentina. Tô pode cansada. Certeza que, olha, minha noite vai ser daquelas que amanhã eu vou acordar meio-dia. Agora eu vou ali, olha, o Renato jogar um pouco. Minha tia vai ficar com a Valentina, eu vou ali ele jogar um pouco. Queria arranjar um time ali, tá com uma secura terrível de jogar. E eu vou dar uma olhada dele jogando. E aqui é cheio, tá com uns espinhozinhos que tá no meu pé. Ai, entra um monte de espinho no meu pé. Agora a gente já tá se organizando pra ir pra casa, né? Aí, gente, Renato, ele tirou toda assim, ó, a vontade dele de jogar bola, que ele se arrumou pra ir pra casa e agora ele tá jogando bola de novo. Falei, meu filho, vamos embora, pelo amor de Deus. Tá lá jogando bola. E ele colocou o sapato, calça, tudo e foi lá jogar bola. Ó lá, acabou agora. Ó, batendo palma todo mundo. Agora sim, vamos, vamos. Agora a gente tá dentro do ônibus. E a gente vai pra casa. Todo mundo é exausto. O ônibus tá com forno. Ali, ó. Como tá? Por quê? Por quê? Fala por quê? Tá jogando futebol. Aí não tem um chuveirinho, aí ficou deitado desse jeito. Tá de vermelhão. Isso é de pantalão. Tá um pinho, então. Cada um. Não, cada um. Isso é de pantalão. Agora deixa.